Tempo seco, sem chuva, muita fumaça, baixa umidade relativa do ar. O povo nas ruas, vamos ver como é que está se virando aqui. Só um suco para matar, é isso que você faz? Só um suco. É? E que esse calor aí, não tem o que fazer, né? Muito suco. Muito suco. É? Toma bastante água também? Bastante água. E o banho, como é que é? Muito banho. Muito banho. E a senhora, tá vendo só no suco aí? Muito calor, né? É, muito calor. Tem que ser só no suco, no refrigerante. Uhum. E tomar banho também. O que fazer, meu compadre? Tomar bastante água, é isso? É, tomar água e caçar uma beira de rio pra tomar um banho bem fresquinho, né? É. Fica igual jacaré, né? É. Muito calor, né, amigo? O que fazer com um calor desse aqui, companheiro? Ah, beber muita água, né? Consumir bastante líquido, acho que é essencial. E tem alguma simpatia? Colocar uma toalha úmida, uma bacia? Isso, umas vasilhas com bastante água no quarto. Tô colocando também as toalhas lá, bastante molhado, porque não tá conseguindo vencer, a umidade tá muito baixa. Chegar aqui perto do amigo que tá chupando um picolézinho. E aí, pra matar o calor, só um picolé? Só um picolé. É, muito quente, né? Quente. O que você faz assim, calorão desse? Muita água? Beber muita água, né? É. Pelo menos três. Com uma simpatia. Quantos litros? 3 litros de água. E banho, quanto? Ah, banho por dia, 2 banhos por dia. É. Picolézinho tá gostoso? Tá gostoso. Muito bom. Deixa eu ver o picolézeiro aqui. Aí ele, olha lá. Olha lá, olha lá. É a alegria do povo, Nenê. Olha lá. Que é isso, hein? Só na embaixadinha. Aí, é o povo na rua. Olha só. Agora chama aqui, vamos aqui comigo, no ritmo do lambadão. E aí, esse calor todo, vende bastante picolé? Vende, graças a Deus, nós vendemos sorvete picolé aqui na rua, muito bom. E o que, que o senhor faz com um calor desse? Toma muita água? Muita água, muita limonada. Limonada? Muito suco laranja. É, né? E à noite, põe uma bacia embaixo? À noite eu vou dançar um pouco, à noite. Ah, à noite dança? Dança lambadão, shot, maneiro, de tudo, pouco. O suador, e tá com os dentes. E esse dentão de ouro, a mulherada gosta, né? Pra vir no galinho, pra gente tem que, o povo gosta do ourinho, né? A mulherada dá um sorrisinho assim, velho. Obrigado. E aí, um calor desse, o que, que a gente faz? Tomar muita água, né? Água, né? É. O senhor fica trabalhando aqui, a garrafinha tá sempre do lado? É, sempre do lado. É. Quantos litros você acha que o senhor toma por dia? Um litro, mais ou menos uns 2 litros. Chega uns 2 litros, né? E o banho, quanto? Uns 3 banhos, né? É um clima quase de um deserto. É verdade. Baixa umidade, né? Muito. A pele da gente fica com a sensação de queimando o dia inteiro. É. A senhora falou num assunto que ainda não disseram, a questão da pele. O que passaram? Hidratante? Filtro solar, muito filtro solar a cada 3 horas, porque aqui eu acho que os casos de câncer de pele aqui vai aumentar, viu? É, o povo que fala, o povo sabe o que diz. E aí, amigo, um calorão desse, umidade baixa, o que fazer? Muito açaí, muita água, né? Água para hidratar bastante e o açaí para refrescar também, né? Agora eu quero te perguntar, você vende o que aqui na praça? Açaí. Açaí e uma água mineral, muito bom, hein? É, tá demais o calor, né? Você tem que apelar com açaí porque tá difícil. Você anda, o vapor tá quente. A sensação aqui, acho que tá uns 50 graus, que tá difícil, hein, andar aqui. Clima de deserto, né? Praticamente deserto, tá difícil. Quanto litro de água você toma por dia, você mais ou menos tem ideia? Faixa de 1 litro, 1,5 litro, 2 no máximo. E o velho banho, quantas vezes? Banho 2, 3 vezes por dia. Calorão todo aí, toma muita água. Como é que a senhora bastante resolve? Água, bastante água, bastante água e roupa fresca. Roupa fresca, né? Importante, né? Nada de sair com uma roupa pesada. Não, não. Quanto mais fresca, melhor. É. Né? E quanto mais água, melhor também. Tomar muita água nesse calorão, tia? Muito. Tem que beber muita água, né? Então o segredo é tomar água? É. Tomar bastante água? Água. Muito bom. Esse calorão aí, amigo? Pois é, rapaz, essa época é complicada, né? Muito calor, a umidade do ar muito baixa, então a gente tem que se hidratar bastante, né? Tomar muito líquido e na hora de dormir também umedecer um pano, uma toalha para colocar no quarto para que também ajude aí um pouco em relação a essa umidade, né?